Eu sou Di Cacaio. Vim até o sertão da Paraíba atrás de um rastro antigo. Dizem que o cavaleiro da Estrada Velha ainda caminha por aqui. A primeira coisa que me acertou foi o calor. Não era só o sol. Era um peso parado no ar, como se o tempo tivesse secado junto com a terra. Desci do ônibus num ponto que nem placa tinha. Um pedaço de asfalto rachado, uma vendinha de beira de estrada, um pé de juazeiro tentando fazer sombra. O motorista só falou sem olhar para mim. A Estrada Velha fica para lá. Mas é melhor andar de dia, viu, rapaz? Ele apontou com o queixo. Eu agradeci em silêncio e senti aquele aviso ficar preso na minha nuca. Ali, no meio do nada, eu respirei fundo. O vento trazia poeira, cheiro de gasolina velha e um resto de fumaça de lenha. Atrás de mim, o ônibus sumiu numa curva, rolando devagar, como se tivesse medo de se afastar. Eu estava sozinho. Eu e a estrada do algodão. Entrei na vendinha. Um balcão de madeira escurecida, um rádio chiando forró antigo, garrafas coloridas, atrás da prateleira. A dona, uma senhora magra com um lenço florido na cabeça, me olhou como quem mede distância. Boa tarde, dona. Eu sou Di Cacaio. Tô viajando fazendo umas gravação. Queria saber do caminho da Estrada Velha. Ela demorou a responder. Secou as mãos num pano, virou o rosto pro lado, como se alguém tivesse cochichado. Estrada Velha, repetiu baixo. Você é de onde, menino? Eu rodo o Brasil. Vim atrás de umas histórias antigas. Me disseram que aqui à noite aparece um cavaleiro. Ela me cortou. Aqui ninguém fala disso, não. O rádio chiou mais forte, como se tivesse gostado da pausa. Eu fiquei em pé, quieto. Aprendi nessas andanças que silêncio é chave. Às vezes, quando a gente não aperta, a porta abre. Ela suspirou. O povo tem promessa na estrada, moço. Tem sangue no asfalto. Tem romeiro que não chegou no santo. Tem cangaceiro que morreu sem confissão. E o cavaleiro? Perguntei devagar. Ela me encarou. Os olhos eram escuros, fundos. Dizem que ele para no meio da pista. Fica parado com o cavalo só olhando. Ou melhor, sem olhar. Porque cara ele não tem. Pede carona. Se você para, ele sobe. Se não para, ele dá um jeito. A garganta secou. Pedi um copo de água. A água veio morna, mas caiu na boca como um milagre. E o caboclo d'água? Arrisquei. Falaram que aqui pra banda ele guarda caminho, não só rio. Ela fez o sinal da cruz, dessa vez sem esconder o medo. O caboclo é dono de fundo de rio, de poço, de vereda. Mas o povo mexeu onde não devia. A estrada passou por cima de olho d'água, de nascente. Aí misturou tudo. O que era de rio ficou preso no asfalto. E o cavaleiro? Talvez ele seja só um recado. Ela virou as costas e foi mexer num saco de feijão. Era o jeito dela dizer que a conversa tinha acabado. Comprei um pedaço de queijo, 2 pães secos, enchi minha garrafinha e saí. Lá fora, o sol já inclinava. A sombra do juazeiro era curta. E a Estrada Velha começava num ponto em que o asfalto novo, lisinho, se rachava e se perdia num traço cinza mais antigo, estreito, cheio de buraco. Parecia uma cicatriz no chão. Eu comecei a caminhar. Cada passo fazia um som seco. A paisagem era um mar de Mandacaru. Chique, umas poucas casas perdidas lá longe. De vez em quando, uma cerca mal feita, um bode olhando desconfiado, um urubu rodando alto. Gravei umas imagens, falei com a câmera. Tô aqui, no sertão da Paraíba, seguindo o traço da Estrada do Algodão. Dizem que nessa pista anda um cavaleiro sem rosto e que, por baixo do asfalto, corre um rio que não esqueceu de ninguém. Minha voz saiu mais baixa do que eu esperava. O lugar fazia isso, pegava o som da gente e devolvia menor. Andei uns 5 quilômetros até o sol começar a descer de verdade. Eu já tinha marcado no mapa um ponto onde ia acampar. Um trecho em que a estrada, segundo os mais velhos, cruzava um riacho antigo, hoje seco em cima, mas vivo por baixo. Quando cheguei, senti. Não foi visão, não foi som. Foi corpo. A temperatura mudou. O vento ficou mais úmido. O cheiro mudou. Tinha terra molhada, no meio daquele deserto seco. Do lado da pista, um resto de ponte de concreto rachado, pilar caído, mato crescendo torto. Debaixo dela só barro duro, rachado pela seca. Mas no centro, um círculo mais escuro. Como se ali, às vezes, a água lembrasse quem era. Armei minha rede entre 2 postes antigos, fisicamente quebrados, mas ainda de pé, como sentinelas cansadas. Preparei o fogareiro. O céu começou a puxar um roxo profundo. E foi ali, na beira da Estrada Velha, que eu ouvi o primeiro sinal. Um trote. Longe. Devagar. Eu congelei. O som vinha rasteiro, como se o cavalo pisasse dentro de outra coisa. Não era só cascos no asfalto. Era casco na água.
Um tambor abafado, molhado, que não combinava com o chão seco sob os meus pés. A estrada, à minha frente, estava vazia. Olhei para os dois lados. Nada. Mas o som aumentava. Peguei a câmera, liguei, deixei filmando num tripé improvisado. Me sentei num pedaço de concreto. A luz da tarde virou azulada. Os primeiros grilos entraram na conversa. O som parou de repente. Silêncio. Nesse silêncio eu ouvi outra coisa. Um sussurro baixo, como o de rio em pedra. Não era vento nas folhas, porque quase não tinha folha. Era um murmúrio ali embaixo, no barro escuro, debaixo da ponte. Me levantei devagar. O ar ficou mais pesado. Um cheiro de limo, de água parada, subiu rápido demais para ser imaginação. Caboclo d'água. Falei só para mim. Se for o senhor, eu cheguei de... respeito. Não vim zombar de nada, não. O murmúrio pareceu responder. Um arrepio veio da sola do pé até a nuca. E então, atrás de mim, na pista, cascos outra vez. Dessa vez, perto. Quando virei, ele já estava lá. No meio da estrada, parado, estava um cavalo escuro, magro, de costelas aparecendo. O animal respirava fundo, o peito subindo e descendo devagar. Os olhos, não sei explicar, não brilhavam como olho de bicho normal. Eram fundos demais, distantes demais, como se olhassem outra paisagem. Sobre ele, um homem. Chapéu de couro grande, aba caída. Roupas de vaqueiro misturado com romeiro. Um bornal desbotado. Uma fita roxa amarrada no braço. Um pedaço de terço pendendo do pescoço. Mas o rosto era um buraco. Onde devia ter feição, havia uma espécie de sombra densa. Um apagão. Não era que não tivesse nada. Tinha ausência. Eu senti minhas mãos suarem. Meu corpo gritava para correr. Mas eu fiquei. O cavaleiro me encarava com o nada do rosto. A sensação era de que alguém me olhava de muito longe, por dentro de um poço. Quando ele falou, a voz não veio da cabeça. Veio do peito, do cavalo, da estrada. Difícil dizer. Estrada. Tá para que lado? Não era só uma pergunta de orientação. Havia um cansaço profundo, uma sede antiga enrolada naquelas palavras. Depende. Respondi com a boca seca. O senhor procura que lado? Cidade? Igreja? Rio? Ele ficou em silêncio. O vento soprou um redemoinho de poeira em volta dele. Por um instante ouvi água correndo, mas a pista seguia, seca. Eu tinha promessa. A voz arrastou. Promessa na beira d'água. Promessa de chegar montado, inteiro. A estrada comeu meu caminho. Eu entendi. Ali, naquele trecho, a estrada nova cortara o curso antigo do riacho. Alguma coisa ficou presa. Romeiros, cangaceiros, viajantes. Gente que precisava de água, mas encontrou asfalto. O senhor não chegou? Perguntei quase num sussurro. Ele mexeu a cabeça devagar, como quem tenta lembrar de um sonho. Chuva, lama, caminhão, reza pela metade. Depois, só o barulho. Por trás dessa fala quebrada, eu ouvi outras vozes. Muitas. Como se a garganta dele fosse um coro e não um só homem. Ali, no meio da estrada velha, eu entendi que aquele cavaleiro podia ser mais de um. Um corpo feito de memórias atropeladas. O senhor pede carona por quê? Arrisquei. Para terminar a promessa? Silêncio de novo. O cavalo levantou a cabeça, farejou o ar. O chão tremeu levemente. Um tremor miúdo, como se alguma coisa corresse sob o asfalto. E então, debaixo da ponte, o barro escuro começou a brilhar. A primeira gota subiu, não desceu. Ela veio do chão para cima, como se o mundo estivesse ao contrário. Depois, um fio. Depois, um filete. Diante dos meus olhos, a terra seca começou a suar água. Uma poça surgiu, bem no meio do círculo escuro. Cresceu rápido demais. Ganhou forma, brilho, som. E do centro daquela água levantou alguém. Um corpo feito de líquido, meio homem, meio sombra de rio. Os contornos tremiam como reflexo em superfície agitada. O rosto era de indígena antigo, olhos profundos, sem branco. O cabelo caía pesado, escorrendo para dentro da água, como se nunca secasse. Não precisei perguntar quem era. O peito reconheceu antes da cabeça. Caboclo d'água. Ele não falou. Não precisava. Só me olhou, depois olhou para o cavaleiro. Entre os dois, a estrada rangia. Dava para ouvir o asfalto reclamar, ferido por aquele reencontro. O cavaleiro mexeu as rédeas. O cavalo não se moveu. Parecia cravado ali, preso no asfalto como fósforo. Queimado. O caboclo ergueu o braço feito de água. Mostrou a estrada, mostrou o céu, mostrou o buraco no rosto do cavaleiro. Na minha cabeça veio uma compreensão que não era minha.
Uma ideia que escorreu dentro de mim como se tivesse sido derramada. A estrada cortou o rio. Os homens cortaram promessa antiga. O cavaleiro foi levado no meio do rompimento. Nem de lá, nem de cá. Um pedaço dele ficou com o caboclo, outro perdido no asfalto. Por isso ele pedia carona. Não era para ir embora, era para chegar onde nunca conseguiu. Eu respirei fundo. Se eu atravessar com ele, o senhor deixa. Falei em voz baixa para o caboclo. A figura de água virou o rosto para mim. Os olhos pareciam 2 poços sem fundo. Dentro deles eu vi reflexos. Carros acidentados, romarias interrompidas, caminhoneiros rezando sozinhos à beira da pista. Era como olhar dentro da memória do lugar. O caboclo não respondeu com palavras, mas a água subiu mais, invadindo um pedaço da estrada. Molhou o casco do cavalo. O animal tremeu, como se tivesse sentido um alívio antigo. Entendi o sinal. Eu caminhei até a borda da água. Tirei as sandálias. Pisei descalço naquele chão recém-molhado. A sensação era estranha. A água parecia fria e quente ao mesmo tempo, como se trouxesse lembranças de enchente e seca. O cavaleiro me observava com o nada do rosto. O silêncio dele pesava. Qual era a promessa? Perguntei. Dessa vez, a voz que respondeu não foi só a dele. Veio de muitos lugares. Da água, da estrada, do vento seco. Chegar montado, debaixo de chuva, até a Capela Branca, na beira do açude. Levar vela, levar flor. Agradecer pela colheita que nunca veio. Eu enxerguei em flashes um passado qualquer. Um homem pobre, plantação de algodão, dívida, seca. Uma última fé. Se chegasse montado até a capelinha numa chuva forte, tudo ia mudar. Mas a estrada nova, no dia da promessa, virou lama. Caminhão perdeu controle, acidente. O cavalo caiu. O homem também. A promessa ficou suspensa no ar. A capela ainda existe. Falei mais para mim mesmo, lembrando do mapa. Fica uns 8 quilômetros daqui, em linha reta, às margens de um açude velho. O caboclo d'água me olhou como quem diz, então vai. Eu senti, não com a cabeça, com o corpo. Eu vou a pé, montado. A voz do cavaleiro arrastou. Eu engoli seco. Eu não posso subir no seu cavalo. Ele inclinou a cabeça. A sombra do rosto pareceu oscilar. Se subir, não desce. Aquilo não era ameaça. Era constatação. Eu pensei rápido. Não podia romper o limite do que é de lá e do que é de cá. Peguei minha mochila. Tirei de dentro um pedaço de tecido branco que eu carregava para improvisar de tudo. Lenço, filtro, bandeira. Naquele momento virou outra coisa. Amarrei o pano numa madeira seca que encontrei à beira da estrada. Fiz um tipo de estandarte simples. Entreguei para o cavaleiro. O senhor não precisa de carona. Precisa que alguém veja o senhor chegar. Ele pegou o estandarte. A sombra do rosto pareceu ganhar contorno por um segundo. Quase vi um olho. Ou achei que vi. Caminha na beira. Ele murmurou. Eu vou na frente. E o caboclo? Virei o rosto. A figura de água já não estava mais como antes. Parte dela misturava-se ao chão. Parte subia em vapor fino. Mas os olhos ainda me encaravam. Na minha cabeça, uma frase clara, como se alguém tivesse sussurrado por dentro da minha orelha. Leva ele, mas lembra que caminho tem dono. Eu assenti respeitoso. E começamos a andar. Foi a caminhada mais estranha da minha vida. Eu ia pela beira da estrada, na terra fofa. O cavaleiro seguia pelo meio do asfalto, um pouco na frente, o estandarte branco tremulando sem vento. De vez em quando, o trote ecoava como se estivesse dentro d'água. Às vezes, eu pisava seco. Às vezes, o chão debaixo do meu pé parecia lama, mesmo não tendo chovido. O céu escureceu rápido. As primeiras estrelas piscavam, tímidas. Não passava carro, nada. Era como se aquela faixa de estrada tivesse sido desligada do mundo. Eu gravava mentalmente cada segundo. Não ousei levantar a câmera. Depois de um tempo, que eu não sei medir, vimos as luzes fracas da capela. Era uma construção simples, baixa, caiada de branco já amarelado. Uma cruz de madeira na frente, torta. Ao lado, um açude enorme, seco quase todo. Um espelho d'água raso resistindo no centro, teimoso. Na entrada, um senhor de roupa simples fechava o cadeado do portão. Quando nos viu, arregalou os olhos. Quer dizer, ele viu a mim, porque o cavaleiro, eu não sei se ele via. Oxe, rapaz. De onde você vem a essa hora? Ele perguntou, apertando o chapéu na cabeça. Eu parei perto dele, ainda ofegante. Tô vindo da estrada velha, vim cumprir uma promessa, que não é minha. Atrás de mim, ouvi o trote diminuir. O cavalo parou. O estandarte branco passou pelo canto da minha visão.
Foi até a frente da capela. Ali, diante da porta, ele se ergueu mais alto. O Senhor olhou para o vazio onde o cavaleiro estava. A pele dele arrepiou toda. Ele deu um passo para trás. Eu sinto um negócio, murmurou. Como se tivesse mais alguém com você. Eu engoli o medo. Seu Ataíde. Seu Ataíde. O senhor lembra de algum romeiro, algum vaqueiro, alguém que morreu na estrada vindo para cá? Alguém que vinha a cavalo em dia de chuva? Ele ficou olhando para dentro do passado. Ah, suspirou fundo. Teve Zé de Neco. Plantava algodão lá para as bandas da vereda. Falava que, se conseguisse chegar aqui montado, debaixo de pé d'água, Nossa Senhora ia abrir as vendas pro algodão dele. Nunca chegou. Caminhão derrubou os dois lá na curva da Estrada Nova. Chuva forte demais. O povo diz que até o rio levantou aquele dia. O senhor lembra em que lado da capela ele queria entrar? Uai, pela porta principal, né? Como todo romeiro. O estandarte tremulou mais forte. O pano branco brilhou mesmo na pouca luz. Eu me aproximei da porta. Seu Ataíde abriu o cadeado, mão trêmula. Entra, meu filho. Mas antes de entrar, fiz outra coisa. Fui até a beira do açude. O cavaleiro estava ao meu lado. Invisível para os outros, visível para mim. Ou talvez o contrário. Ali, aquele limite entre ver e sentir já tinha ido embora. O senhor veio para agradecer a chuva que não veio, falei para ele. A água virou lama e tragédia. Mas o caboclo d'água não esqueceu. Nem o senhor. Peguei um pouco da água rasa com as mãos. Joguei pro alto, deixando cair em mim, no chão, no estandarte. Que essa água seja testemunha. O senhor chegou. Naquele instante, o ar mudou. Um vento frio completamente fora de lugar. Passou por nós. As árvores secas em volta da capela balançaram como se tivessem folhas. Seu Ataíde apertou um terço na mão e começou a rezar, rápido. Eu olhei para o cavaleiro. Ele já não era só sombra. O rosto começava a ganhar traços. Não totalmente. Era mais como um desenho feito com água em vidro. Vi olhos cansados, nariz forte, boca que queria rir e nunca pôde. Vi um homem inteiro e, ao mesmo tempo, em pedaços. Ele desceu do cavalo. Os cascos bateram leve na terra, como se estivessem pisando num chão líquido. O cavaleiro caminhou até a porta da capela. Parou, olhou para mim. Ou para o lugar onde eu estava. Eu senti um obrigado que não veio em palavra. Veio em forma de alívio, saindo de dentro dele e passando por mim, como uma brisa que atravessa. Ele ergueu o estandarte. Entrou. Por um segundo, ouvi água correndo dentro da igreja. Não fazia sentido, mas sentido ali era outra coisa. Fechei os olhos. Quando abri, ele não estava mais. Só o estandarte, agora dobrado, caído no chão, aos pés do altar. Na volta, eu não voltei pela estrada. Seu Ataíde me ofereceu um canto na casa dele para dormir, ali perto da capela. Aceitei. À noite, deitado numa cama simples, ouvindo o barulho distante dos bichos do mato, eu ainda sentia o cheiro de água antiga no nariz. Sonhei com o caboclo d'água. No sonho, ele estava sentado no fundo de um rio, olhando para cima. Pedras passavam sobre a cabeça dele, como se fossem carros. Mesmo assim, a água continuava correndo. Ele me olhou e, sem abrir a boca, falou: quando cortam rio, cortam caminho de alma também. Quando esquecem promessa, é a estrada que cobra. Mas às vezes, basta alguém para lembrar o trajeto. Acordei suado, o coração disparado. Do lado de fora, ouvi ao longe um trote. Fui até a janela. A lua derramava um clarão pálido sobre o açude. Na beira da água, por um segundo, juro que vi a sombra de um cavalo e de um homem desmontando, de chapéu de couro, entrando na luz da lua e sumindo dentro dela. No outro dia, cedo, voltei à vendinha da beira da estrada. A senhora do lenço me olhou surpresa. Pensei que você tinha pego carona e ido embora. Eu sorri, cansado. Peguei não. Mas acho que ajudei alguém a chegar. Ela franziu a testa. Passou alguém aqui de cavalo, de noite. Ouvi trote. Fui olhar. Não tinha ninguém. Até o rádio parou. O cavaleiro da Estrada Velha ainda caminha por aqui, dona. Respondi. Mas agora talvez ele tenha menos distância para andar. Ela fez o sinal da cruz, de novo. E o caboclo? Continua dono de caminho. Só lembrou pra gente que estrada não é só pedra e asfalto. É promessa, é memória, é gente. Comprei mais água, um pouco de farinha, ajeitei a mochila nas costas. Antes de ir, ela me chamou. Moço, oi. Se você for falar disso aí pro povo, fala com respeito, vice. Pode deixar. Respondi. Eu sou de Cacaio. Não vim tirar sarro de assombração. Eu vim escutar o que elas ainda estão tentando dizer.
Saí caminhando. O sol do sertão já começava a subir, pesado. Mas por um instante, o calor pareceu menos cruel. Lá longe, a estrada velha cortava o horizonte. Naquele risco de asfalto gasto, eu jurava ver, de vez em quando, a silhueta distante de um cavalo andando devagar, acompanhando um fio de água que ninguém via, mas que continuava correndo, teimoso por baixo de tudo. Eu segui viagem, e até hoje quando passo em alguma estrada vazia, à noite, e ouço um trote que não combina com o chão seco, eu lembro daquele cavaleiro sem rosto, e do caboclo d'água lembrando o mundo que caminho também é coisa sagrada.